colocamos o mosto num tacho muito grande, cortamos a maçã, colocamos dentro do tacho, mas estouramos com muito amor e carinho e virá a salvada. Muito assim. A minha mãe fazia, e eu vi ela fazer essas coisas todas, depois queria também andar sempre a ajudar como estes meninos quiseram fazer connosco. E pronto, e depois subi, cheguei, mesmo depois de casada, cheguei a fazer. Fazia cada dia, a minha mãe chegou lá e ficou muito chateada porque eu tinha estragado o painel, esmalte. Porque aquilo é bom, é no alumínio, mas antigamente usava era esmalte. Pisava-se a uva, ao princípio, agora, depois começou a haver os esmagadores. Hoje é mais tudo automático, mas antigamente era. Cartava-se o uva para o lagar e era pisada a uva. Com os pés é que se pisava a uva. O meu avô pisava a uva, e a minha avó ia buscar o mosto, punha naqueles tachos muito amarelinhos, parecia hoje que era daqueles tachos. Pois, e depois já punha a maçã, e também fazia o roubo, e depois fazia papas, e a gente comia com o roubo por cima, que era muito bom. Eu fui a primeira vez, eu gostei muito de fazer. Com os meus amigos, pisar a uva e aprendi a fazer com a Carla, com os meus amigos. A Escola 4G é um projeto de uma escola intergeracional em que nós reativámos uma escola primária que estava desativada e passámos a abrir esse espaço para as quatro gerações. Na sequência das quatro gerações apareceu a Uvada, um projeto que nos permite conciliar o saber dos mais velhos e passar estas tradições aos mais novos. Foi nesse sentido que há 2 anos nós começámos a participar na Mostra da Uvada, levando as nossas crianças à Vindima e trabalhando em conjunto com os séniores. As crianças vão à Vindima para aprenderem como é que se faz este processo. Participaram no pisar da uva para contactarem com o fruto e com o mosto. E com os mais velhos, depois fomos a trabalhar o arrobo, juntar a maçã, voltámos novamente a chamar as nossas sénias. Depois, os pequenos trabalham na parte do embalamento, cortar as etiquetas, percebermos como é que funciona um negócio, porque nos permite trabalhar com eles também esta parte do empreendedorismo. E na nossa oficina sénior, tricotando e conversando, as nossas séniores vão trabalhando a decoração para os nossos frasqueiros. Seguimos a lógica e os valores da escola, que é não só a intergeracionalidade, mas também reutilizar produtos. E a Uvada aparece-nos aqui também neste sentido de nos permitir aproveitar o fruto no máximo e podermos passar esta mensagem aos mais novos. No fundo, a Uvada permite conciliar todos os objetivos que nós temos em termos de escola 4G, que é passar as tradições dos antigos para os mais novos, aprendermos a estar em conjunto e a conviver e trabalhar juntos para um mesmo fim, reciclamos e reutilizamos os produtos e convivemos todos juntos, partilhando e saboreando estas coisas que fazemos. Uvada